fazendo a mesma ultrapassagem que o Hamilton fez aqui no Timo Glock para ganhar do Massa aquele ano. Oi, meus amigos, Thiago Flores aqui. Há algumas semanas eu liberei o review dessa TV de 86 polegadas 4K da LG. E no vídeo muitos de vocês me perguntaram nos comentários qual era o volante que eu estava usando para jogar videogame nela. Então hoje eu quero mostrar para vocês o meu setup de corrida completo. Vem comigo, bora! Bom, vamos começar falando do volante então. Esse aqui é o volante Logitech G29. É um volante que já não é, tá longe de ser um lançamento, tá? Ele existe desde a época do PlayStation 3 e ele é compatível com PS3, PS4 e agora também o PS5, além do PC. Então, apesar dele ser antigo, a compatibilidade dele continuou com os novos videogames. Eu, no caso, uso o PlayStation 4 e ele me atende super bem. Uma das coisas que eu gosto muito nele é a quantidade de botões que a gente tem aqui na parte da frente. Tem o quadrado, triângulo, bolinha e X, que são os clássicos do PlayStation, mas tem também muitos outros botões que eu posso customizar ações nos jogos. Por exemplo, em jogos de Fórmula 1, eu posso colocar um botão para ligar e desativar a bateria, o ERS. Outro botão eu posso colocar para ligar a asa móvel, DRS. Tenho um botãozinho de rodar aqui que eu gosto de girar quando eu quero mudar a mistura do combustível. É muito versátil esse volante, ele tem muitas opções de botões aqui na frente. Os pedal shifts para fazer trocas de marcha. E também ele vem com pedais, tá? O pedal de embreagem, freio e acelerador. E ele tem o que a gente chama de force feedback. Então, conforme o que está no meu jogo, por exemplo, se eu tô numa pista que tem muitas trepidações, o volante vai trepidar. Se eu tiver muito mais rápido, a tendência é o volante ficar mais duro. Se eu tiver devagarinho, o volante vai ficar mais mole, simulando realmente um volante de verdade. Isso é muito legal, esse force feedback é muito bacana. Por exemplo, no Fórmula 1, se eu chego a derrapar com o carro, eu perco a tração do carro, o volante amolece na hora, como se fosse um carro que está realmente sem aderência na pista. Muito legal. Agora, algo que não vem de série no G29 é o câmbio. Esse câmbio aqui eu comprei em separado. É legal para jogar jogos como Gran Turismo, Dirt Rally e outros jogos de corrida que a gente vai fazer marcha em carros de passeio ou carros de corrida mesmo. E o ponto negativo dele é que as marchas são um tanto quanto molinhas para a gente colocar, tá? Eu esperava que ele fosse um pouco mais firme no câmbio para ficar um pouco mais realista, mais imersiva a experiência. Para poder tirar o volante daqui os pedais com facilidade quando eu não estou jogando, eu investi nesse suporte, é o Extreme S. Ele é um suporte que a gente consegue fixar com parafusos o volante, então ele não vai escapar, ele não vai soltar. Essas rodinhas aqui, ó, que a gente gira para firmar ele em outras superfícies, elas não são tão firmes assim, tá? O volante acaba escapando. Já nesse suporte aqui, com os parafusos fixados, ele não sai do lugar. É bem legal, é bastante seguro. Eu também consigo ajustar a altura aqui, consigo deixar mais alto, mais baixo, conforme quem estiver jogando. E a inclinação também, colocar mais próximo dos pedais, mais afastado dos pedais, conforme a preferência da pessoa que estiver jogando. Mas o principal para mim é realmente a facilidade de quando eu termino de jogar, poder tirar ele daqui, levar para o outro quarto, e ele tá todo compacto, todo pronto para ser transportado com facilidade. Ah, e é claro, ele tem aqui do lado um porta-copos muito bacana. Com esse porta-copos você tá jogando, daí quando você tá no intervalinho, toma alguma coisa, coloca de volta aqui do lado, não precisa ficar procurando um lugar para botar o copo. Isso é bem bacana também. O videogame já tá ligado. Vamos plugar o USB no PS4 e esse cabo aqui na tomada para deixar o volante em pleno funcionamento. Ó, isso que ele faz de rodar o volante. Toda vez que ele liga pela primeira vez, ele gira assim para fazer a autocalibragem, tá? Isso é normal. E aqui, ó, eu dou um miguezinho, coloco um papel para poder ficar um vão entre os fios e a porta para não prensar os fios ali, não estragar. Então aqui, meus amigos, eu tenho meus jogos. Eu tenho Fórmula 1 2020, o 2021, Gran Turismo 7. Por enquanto, esses aqui que eu tenho de corrida, tá? Agora, eu não comprei o Fórmula 1 2020, nem o 2021. Eu jogo eles através da assinatura do EA Play. No EA Play, é uma assinatura da EA Sports, a gente paga R$19,90 por mês para poder baixar esses jogos da EA Sports, tá? Então, esses dois aqui eu tô conseguindo jogar tendo a assinatura, não precisei comprar nenhum dos dois. No começo tinha só o 2020, depois
liberou 2021 também para jogar com essa assinatura. Então vou pegar aqui o 2020 para mostrar para vocês um pouquinho da jogatina, olha só. Então quando eu comecei com tudo no automático, né? Eu comecei com câmbio automático, controle de tração, aquelas linhas indicativas para sugerir o traçado adequado. Eu corria todo no automático, mas conforme eu fui pegando um pouquinho de experiência, melhorando, eu fui tirando as coisas do automático. Aí agora até peguei essa tomada de tempo aqui na chuva, porque eu vim pro meu modo carreira do jogo e peguei uma corrida que tá bem na chuva aqui que eu não tava esperando pra mostrar pra vocês, mas vamos lá. Essa é a corrida dos Estados Unidos, não é a nova de Miami, é a antiga. E aí, aqui ó, eu já sinto o meu volante bem duro, bem pesado. Ó, passei na zebra, deu uma tremidinha no volante. E a gente vai trocando as marchas aqui no pedal shift, isso é muito legal. Eu posso ligar a bateria, ali aparece ultrapassagem verdinho, ó, ligar o ERS. Aí eu freio. E eu tenho que cuidar para não segurar o pé afundado no freio para o carro não travar a roda, né? E na saída da curva eu também tenho que cuidar para ele não distracionar e não derrapar, porque esses carros têm muita potência, ó. E na chuva eles ficam bem escorregadios, tá? Bem ensaboados, ó. Então é todo um jeitinho que tem que ter, mas olha que legal o force feedback, entende? Ó, é muito legal. Que a gente se sente realmente participando da corrida. Agora eu vou mostrar uma corrida que todo brasileiro conhece bem, que é Interlagos, né? Olha só. Vamos lá. Vamos pro estouro. Então eu tô totalmente no manual, tá? Câmbio manual, sem ABS, sem controle de tração, nada. Eu que controlo o ERS também, a bateria. A inteligência artificial tá no médio, tá no 40. Vamos lá. Vamos lá, gurizada. É muito legal, eu sinto as vibrações da pista, o volante tá mais pesadinho, mais durinho, porque o carro tá com bastante gripe agora no começo da prova. E eu não posso afundar o pé senão o carro derrapa. Eu tenho que ir aos poucos pisando. Afundei. Ó, o cara me fechou aqui, filha da mãe. Continua me fechando esse bobalhão. Tentar passar ele por forinha aqui. Aí, rolou. Já estamos em oitavo. Vamos lá. É uma corrida curta de apenas 5 voltas. Vamos buscar os outros agora. Aqui o Alexander Albon na minha frente. E o Lance Stroll também. Travei um pouquinho a roda. Tive um contatinho com ele ali. Não deu minha manobra muito certo. Fazendo a mesma ultrapassagem que o Hamilton fez aqui no Timo Glock para ganhar do Massa aquele ano. Ó, viram o carro tremendo e vibrando conforme as vibrações aqui das trepidações da reta de Interlagos? Ó, eu liguei o videogame e já tô correndo, tá? Então eu não.
Eu não aqueci, não treinei nada antes, por isso que eu tô meio descoordenadinho aqui. Mas agora eu vou passar o álbum. Não é possível que eu não possa passar esse louco. Inclusive aqui o Hamilton fez ele rodar numa das corridas de verdade da Fórmula 1. Vamos lá, gurizada, já estamos em sexto. Aqui o volante, vocês podem ver também que ele também começa a acender a luzinha conforme aumenta o RPM do carro. Vocês vão ver quando eu reduzir a marcha isso. Tive que frear para não bater aqui no Leclerc. Ai, arrisquei demais minha manobra, não. Deu ruim minha manobra. Você tem que arriscar, né? Aí, ó, agora deu certo. Tamo em quinto. Vamos pra cima. Ó, deu o apitinho do DRS, liguei ele ali, ficou verde, ó. Fritei um pouquinho de pneu, mas passei. Liguei o DRS. Vê se vai dar pra pegar o Verstappen. Deu pra pegar ele. Nossa, os outros estão muito pra frente. É a última volta já. Mas pra uma demonstração pra vocês, tá bom, né? Opa, tô meio barbeiro aqui na frente de vocês. Aí, ó, gurizada, ficamos no pódio ainda, hein? Pegamos o pódio. Show de bola. É muito divertido esse jogo, gente. E é muito legal a gente ir treinando e melhorando e ver a nossa evolução conforme a gente conhece melhor as pistas, conforme a gente vai conhecendo melhor a dinâmica dos carros, né? Isso é muito bacana e é realmente viciante você começar tirando controle de tração, depois tirando ABS, depois indo para o câmbio manual. Toda uma curva de aprendizado que com um volante desse fica muito divertido e desafiador mesmo. Agora eu quero mostrar para vocês o uso do câmbio no Gran Turismo. Vem comigo. Ó, esse primeiro é um Mini Cooper igual ao nosso, então esse eu quero passar aqui já no comecinho da corrida. O problema é o segundo e o primeiro, que saem muito na nossa frente, né? Tem carro parece que mais rápido que o nosso e já largam na nossa frente. Mas vamos ver. Parece que largamos bem, hein? Aí ele me bota a primeira em vez de botar a terceira. Falei, gente, esse câmbio aqui não é muito legal. Aí o Audi vai nos passar voando. Vou dar o X nele aqui, ó. Ah, me bateram na hora do X.
Nessa curva que a gente ganha bastante vantagem em relação a eles, né? Problema nas outras. Problema nessas aqui, ó. Ah, agora engatou a terceira. Tamo em segundo, gurizada. Aquele lá é o líder. Segue o líder. Nas retas a gente perde muito em relação aos outros. Muita velocidade. Será que dá pra buscar o líder? Eita, vai passar em nós. Fácil. Não! Vamos chegar nele, hein? Vamos chegar no líder. Se a gente fizer bem aquela próxima curva, a gente pode ganhar a corrida. Credo, destruímos o carro do líder. Isso que eu digo, ó, o sistema de dano do Gran Turismo, ele não é nada realista. Então, essa hora eu tinha destruído meu carro, né, e o carro do cara. E os dois inteiraço. Isso não é nada realista. É uma pena. Fechar a porta dele aqui. Fazer a curva por dentro. Pra ele não conseguir nos passar. Será? Agora é fechar o homem pra nós ganhar a corrida. Feito, gurizada! Ganhamos a corrida. Agora, quando eu instalei o volante aqui no suporte, eu vi que os cabos ficavam numa posição meio perigosa assim para ser pisados por engano quando a gente estava pisando nos pedais. Eles poderiam atrapalhar um pouco. Então eu usei as presilhas que vêm no próprio na própria caixa do suporte e fixei os cabos aqui na base e também fixei nas laterais, por exemplo, esse cabo do câmbio, para não ficar no caminho e não atrapalhar. Embaixo eu também fiz a fixação do cabo de energia para que ele fique sempre naquela posição ali, mais fácil de chegar na minha tomada. E também não atrapalhe durante as corridas. Tá aí, esse é o meu vídeo do meu setup de corrida feito especialmente para vocês. Espero que tenham gostado, que tenha sido útil. Se você joga games de corrida, deixa aqui embaixo quais que você recomenda que eu teste, que eu jogue. E se você quiser adquirir os produtos que eu mostrei no vídeo, tem links aqui na descrição. Tá bom, meus amigos? Grande abraço, até mais!